rodoviária do Tietê. É, a rodoviária do Tietê, quando eu mudei... Eu sou de São Paulo, nasci em São Paulo, fui criado aqui. Quando eu tinha uns 12, 13 anos, minha família mudou para Ilhabela. E a rodoviária do Tietê, para mim, virou a minha conexão primeira com São Paulo. Sempre que eu vinha para São Paulo, a partir do momento que a minha família saiu daqui, eu vinha sozinho. É, e eu vinha pela rodoviária, de uma maneira ou de outra. É, então eu pegava um ônibus, pegava uma carona e eu acabava parando sempre no Tietê. É, e depois quando eu fui para a universidade, que eu fui para o interior, eu fui para Piracicaba, a rodoviária do Tietê continuou sendo muito importante, como ela era a minha passagem em São Paulo. Se eu vinha de Piracicaba, eu parava na rodoviária do Tietê, muitas vezes eu nem descia em São Paulo, parava no Tietê e pegava outro ônibus para ir para Ilhabela. Eu acho o lugar em si muito interessante, porque é isso, é um lugar de encontro de pessoas que são de São Paulo, mas são muito de fora de São Paulo. Eu lembro de imagens dessas famílias chegando ali, família que está migrando para São Paulo mesmo, com uma bagagem, mala. E eu lembro de ver isso, principalmente nos anos 90. E eu acompanhei a mudança daquele lugar também, que até os anos 90 aquele lugar era meio obscuro, num certo sentido. Tinha um monte de lotação saindo para vários lugares e tal. E depois rolou meio que uma moralizada, e hoje em dia, a última vez que eu fui, eu até brinquei com alguém falando que, porra, a rodoviária do Tietê tá mais legal que o aeroporto de Guarulhos.